Estavas a filmar ou estavas a filmar? Ah pá, isto é o... Isto é, estou a filmar o pessoal trabalhador. Eu já vou começar a... E é mesmo que lá está. Olha que eu nunca tinha tido a fazer essa brincadeira. Quantos estão? É os gambuzinhos. E é mesmo. Mas onde é que estão os gambuzinhos? Olha que é mesmo. É gambuzinhos, é o gambuzinho. É o gambuzinho. É o gambuzinho. É que andou a caçar. Gambuzinhos. Olha que é gambuzinhos. É gambuzinhos. Eu pensava que estava a usar. Já passaram ou não? Ou é agora? E é as luzes, eram até. Está bem, então onde é que já provavelmente nos encontramos? Como esta, este já, então. Está bem, depois é que pode ter mão. Sim, obrigada. Sim.